Hola mamás y papás, sean muy bienvenidos a más un video de nuestro canal. En este video, mamás y papás, voy a compartir con ustedes los productos de higiene que utilizo en Tomás y Yamila. Shampoo, máscara hidratante, con qué limpio los oídos, cuál escoba de repente uso, los lacinos que uso, que no, o sea, eso faz mucha diferencia en la pelación de su cachorriño, ¿no? Con qué limpio las patiñas cuando voltamos de paseo y todo. O que usted precisa saber para mantener a su cachorrinho con una pelación linda y saludable. Más antes de comenzar con este video, mamás y papás, no esqueza de suscribirse al canal, activar su niño para ficar por dentro de todas las dicas y novedades y dejar su like si usted gustar del video, claro. Bom, falado isso, bora com esse tema. Bom, mamães e papais, para quem me siga já há algum tempo sabe que a Yamila, essa menina aqui, é uma menina muito sensível da pele e que eu fiquei muitos anos com uma marca, né? Eu tinha muito medo e receio de trocar de marca, né? Porque eu tinha muito medo da Yamila desenvolver a alergia. Mas isso mudou, mamães e papais, quando eu comecei a usar esa marca que voy a presentar para ustedes. No sé si usted ya conoce, si no, usted no va a arrepender. Yo adoro y es a Perigot Cosméticos, mamás y papás. A Perigot Cosméticos es aquí. Es una marca muy legal que se preocupa mucho con la salud de los nuestros cachorrinhos, ¿no? Entonces, mamás y papás, yo comencé a usar, ¿no? Y vi mucha diferencia en la pelaje de Tomás y a Yamila. Inclusive, yo comencé a dejar crecer a pelaje de Yamila porque a pelaje mudó demais, ficou más linda, más saludable, ¿no? Me fala mucho, ay, baneo, escobo, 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 y ainda así desenvolve nos, meu cachorrinho, ¿no? Mamás y papás, eso puede ser por varios motivos, ¿no? O primero y más importante que usted tiene que ver es la alimentación de su cachorro, porque él la tiene todo a ver, ¿no? A través de la alimentación es como la piel, la pelaje, todos los órganos, todo va a ficar nutrido. Entonces, una alimentación de calidad es importantísimo. Más también los productos de higiene que usted utiliza en su cachorrinho, ¿no? Entonces, cuando comencé a usar, yo vi una gran diferencia, inclusive la pelaje de Tomás ficou más linda, comenzó a crecer más saludable e inclusive mucho más rápido, ¿no? No, o sea, fiquei apasionada, ¿no? Entonces, voy a presentar para ustedes. ¿O qué que uso para la rutina de cuidados do día a día? Ah, y una cosa, mamá y papá, fique aquí hasta el final porque yo tengo una sorpresinha para ustedes, ¿está bom? Para la escobazón, ¿no? Como ustedes ya saben, y si no, ahora ya sabe, no debemos de pentear o cachorro a seco, ¿no? Porque a pelaje lisa, cuando usted pasa a escoba, ¿no? Que voy a presentar para ustedes cuál es la idea para a pelaje lisa, usted termina resecando y quebrando a pelaje. Entonces, ¿qué uso para escobazón? Yo uso o fluido ultra desembarazador, ese aquí, ¿no? Da Perigot Cosméticos. Ese fluido es muy bueno, ¿no? Porque promueve desembarazo de los pelos, brillo y más si es con un agradable perfume. Entonces es muy bueno para usar una escobación de día a día. Yo escobo a cada dos o tres días o así que precisaré un escobo todos los días, no mamás y papás, ¿ok? Entonces para la rutina de día a día, ¿no? Yo uso ese. Yo uso para escobar a escoba de pino sin bolinha en las puntas. ¿Por qué sin bolinha en las puntas, Ivana? Porque las bolinhas quebran a pelaje, mamás y papás. Entonces, la escoba ideal para caer de pelaje lisa es la escoba de pino sin bolinha en las puntas y pente, ¿no? Si su cachorro tuviera pelaje curta, ¿no? O pente. A rasqueadera, mamás y papás, ella es para ayudar al desembarazo dos nos, no para escobar a pelaje, ¿está ok? Y los lacinos, Ivana, ay, no sé, estoy muy ansiosa por compartir eso, porque para mí los lacinos fue un gran trabajo, ¿no, mamás y papás? Porque les quebraba mucho a pelaje de Tomás y Yamila. Cuando comencé en ese mundo de My The Pet, ¿no? Usaba aquellos lacinos de elástico y les quebraban bastante a pelaje de Tomás y Yamila. Ahí yo comencé a comprar lacinos de esos para crianzas mismo, ¿no, mamás y papás? Más de un tiempo yo encontré, ¿no? O Cantinho de Bolinha Loja. Es una loja, ¿no? Muy legal, que ellos se preocupan demasiado con la calidad de los productos, ¿no?
y con a Saúl de los cachorreños también, porque les venden varias cosas além de lacinhos. Más los lacinhos que yo uso, mamás y papás, son esos aquí, ¿no? Los cantinhos de bolinha. Olha só, o elástico é desse de criança mesmo, mas para cachorro. Olha aqui o Shih Tzu, o bolinha, né? E, bom, esse, se você entrar lá no site, né? O infantil, que me pergunta. Então, uso, tem vários desenhos. Eu uso esse, né? Para a escovação, né? Que o Shih Tzu precisa de lacinho. Inclusive, esse aqui da Jamila é do cantinho também, né? Todo cantinho do bolinha, esse aqui, eu uso os lacinhos e também o patinhas limpas. Me pergunta também, ah, o que, que você usa, Ivana, para quando você volta do passeio para limpar as patinhas? Eu uso esse produto aqui, mamães e papais, do cantinho do bolinha, patinhas limpas, que é específico para eles, para limpar as patinhas quando a gente volta do passeio, né? Ele é um higienizador de patas hipoalergênico. Sabemos que isso é muito sensível, né? Que higieniza e hidrata os cachinhos dos cães e gatos, ok? Não use, mamães e papais, álcool para limpar as patinhas do seu cachorro, porque isso não vai fazer bem para ele, né? Pode machucar, ok? Então, o ideal é usar um produto próprio para limpeza ou, no último caso, água, né, mamães e papais? E sabão próprio para cachorro. No último caso, né? Ou você também pode usar um lencinho umedecido. Mas, bom, então, falando a parte da rotina do dia a dia, né? Que é a escova, o pente, esse é o que eu uso, é um pente normal, né? Esse é de metal, mas também tem o cabo madeira que eu adoro. E, bom, o fluido para escovação de área. E agora vamos para a parte do banho, mamães e papais. Para o banho, eu utilizo os produtos da Perigot Cosméticos. Eu já provei a linha Pitaya. Eu não tenho aqui porque já acabou a linha Pitaya, mas é muito boa. A linha de Pitaya é para manutenção da pelagem. Isso quer dizer, por exemplo, se você não precisa fazer uma nutrição, uma reconstrução na pelagem, né? É para manutenção, que a pelagem está bem. Então você usa a linha de Pitaya, que tem o shampoo, tem o hidratante, né? É muito boa, é muito cheirosa e eu amo. Então, mamães e papais, para o banho, né? Agora estou usando o shampoo de Caruá, que é o neutro, com extrato de caju. Esse também é para manutenção da pelagem. Depois eu vou gravar um vídeo para vocês falando mais sobre como deve ser feito o banho, né? Sobre cronograma capilar, porque eu faço cronograma capilar no Tomasia Jamila, mas por enquanto eu estou usando esse shampoo aqui, né? Junto com a máscara de Caruá de bálsamo hidratante e condicionante, essa aqui. É muito boa, mamães e papais. Mas é minha queridinha, é a geleia de melancia, mamães e papais. Essa aqui. Ela serve, mamães e papais, para potencializar a máscara que você estiver usando, né? No caso, essa aqui é uma máscara, um bálsamo hidratante e condicionante que faz uma hidronutrição poderosa, né? É muito boa, possui dois em um com extrato de aloe vera, colágeno, açúcar natural. O que, que ela vai fazer? Ela vai fornecer os nutrientes essenciais para proteção e recuperação dos pelos danificados, mamães e papais. Então, essa é muito boa aqui. E você pode usar qualquer máscara, por exemplo, e potencializa com a geleia de melancia, que é muito cheirosa e é muito, muito boa mesmo. Eu simplesmente adoro. E para finalizar o banho, mamães e papais, eu uso esse aqui, Perfect Lease. Esse Perfect Lease, mamães e papais, é para ainda, quando você já terminou o banho e tudo mais, ainda quando está molhado, né, você borrifa na pelagem e depois procede a secagem. O que, que ela vai fazer? Né? Ela vai fazer uma secagem mais rápida dos pelos, efeito umbrella, né, bloqueia a umidade. E também tem proteção térmica, então é muito bom, vai deixar os pelos mais maleáveis. É muito bom essa, esse é algo que você tem que ter aí. Eu garanto que você vai gostar muito, né? Para limpar os ouvidos, mamães e papás, eu uso esse aqui, a loção limpadora de orelhas, né? O leite de cabra. É muito bom também, é fácil de aplicar, só colocar no algodão e fazer a limpeza. Não precisa colocar produto dentro do ouvido, não, né? Você coloca na gasa ou algodão, né? E limpa assim por dentro, sempre com cuidado.
¿ok? Y eso que yo uso, mamás y papás, para el baño de Tomás y Jamila y para los cuidados do día a día, ¿no? Me preguntan mucho también si esos productos aquí pueden ser usados en filhotes, pueden ser usados en cachorros de a partir de 2 meses de edad, ¿ok? Você ya puede usar ese tipo de productos. Antes no, es recomendado, ¿ok? Y bueno, mamás y papás, você que llegó hasta aquí, tenemos ese cupón aquí para Perigot Cosméticos, ¿no? Mundo Shih Tzus. Si você quiser garantir o seu produtinho, somente ir lá na Perigot Store no Instagram, esse aqui, e garantir o produto que você quiser usando esse cupom que tem 10% de desconto para as mamães e papais que são parte do Mundo Shih Tzu, tá bom? Eu não falei para vocês, mamães e papais, a função desse shampoo de Caruá, né? É muito bom. Ele fornece sais, minerais, vitaminas e antioxidantes essenciais para realçar a cor da pelagem, proporcionando pelos muito mais macios e brilhantes, né? Por exemplo, cães de pelagem preta seria muito legal esse, né? Na verdade, de qualquer cor, né? Porque ele vai realçar a cor da pelagem do seu cachorrinho, né? Ele promove uma limpeza suave e eficaz. Muito legal, né, mamães e papais? Os produtos da Perigot Cosméticos são muito bons, são de uma ótima qualidade. A Jamila aceitou super bem e eu já falei para vocês que ela é muito sensível da pele. Então, se você tiver esse receio, fique tranquila, pelo menos na Jamila não ocasionou, né? Sempre vão testar, porque o que pode fazer bem para a Jamila, para o seu não, mas eu recomendo, adoro, são muito cheirosos, uma ótima qualidade, deixam a pelagem linda demais, você não vai se arrepender. E bom, mamães e papais, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você tiver alguma dúvida, é só deixar aqui nos comentários e nos vemos na próxima dica. Um beijo.